Sou Cristiane Oliveira, mãe de Juan, hoje com seus 9 anos. Ser mãe de uma criança com síndrome de Down é viver comemorando as vitórias, né? Das conquistas diárias. A pessoa com a trissomia 21, devido à sua condição genética, vem com muitos rótulos. Ao nascer, eu ouvi muita coisa, né? Que provavelmente meu filho não poderia andar, não ia falar. Não ia pular, se alfabetizar, enfim. Mas na medida que Juan vinha crescendo, Juan veio conquistando, né? Essas pequenas coisas. E aí eu percebi que a condição genética não define quem, como é uma pessoa com síndrome de Down, e sim as oportunidades que lhe são oferecidas, né? Que ele tem acesso. Juan recebeu estímulos muito cedo e até hoje, né? Agora não, neste momento que estamos vivendo agora, estamos afastados das terapias, né? Dos profissionais que possam ajudar ele a evoluir, né? E conquistar ainda mais. Venho trazer um vídeo ao qual mostra a inicialização, né, da escrita dela, ao qual ela forma a letrinha A e identifica também algumas palavras que iniciam com essa letra. Sabemos, né, que é um grande desafio para as pessoas com T21 realizar essas atividades nessa idade escolar, que geralmente as crianças são, né, começam a ser alfabetizadas. Mas eu acredito que essa parceria forte entre a escola, né, os educadores, a família e os terapeutas, num trabalho mesmo multidisciplinar, é capaz, sim, de fazer com que nossos filhos adquiram essas habilidades. Porque eles podem tudo, só é ter oportunidades. Olá, boa tarde. Aqui é Antônio Augusto, nosso filho. Ele tem 5 anos, tem síndrome de Down. A gente descobriu já desde da minha barriga, com 3 meses. Ele sempre foi um touro muito forte, apesar dessa cirurgia cardíaca que ele tem. A mamãe, cadê sua cicatriz? Fez com 11 meses. Ele já estava engatinhando nessa fase, né? E mesmo quando depois da cirurgia ele voltou a se arrastar como ele se arrastava antes, começou a engatinhar com mais ou menos 1 ano. E ele andou com 1 ano e meio. Ele decidiu naquele dia que ele ia andar, ele levantou e caiu o dia inteiro, até que no final do dia ele começou a dar os primeiros passinhos, né? Foi uma conquista muito grande, muita vibração, a família toda unida também torcendo por ele. Então ele é só nosso orgulho. Muito forte, como vocês podem ver, as traquinagens, mas ele é super saudável hoje em dia, né? Na verdade, sempre foi. E muito carinhoso, adora uma beijação, né, mãe? Dá um abraço pro pessoal. Diga um beijo, gente. Antônio nasceu há 5 anos e foi tudo muito difícil porque não tínhamos histórico de pessoa na família com deficiência, mas a família em si abraçou a causa e hoje em dia Antônio é uma criança que tem muito mais semelhanças do que diferenças de uma criança típica. E o que eu posso dizer é que essa nova geração, né, de pessoas com síndrome de Down está vindo aí para quebrar certos paradigmas que existem a respeito da pessoa com deficiência intelectual, né? Samuel é uma criança de 5 anos que nasceu com síndrome de Down. Samuel, nesse vídeo eu quero falar de vitórias. Na verdade, se pediu para falar de uma vitória de Samuel, mas falar de uma vitória é impossível, porque Samuel é vitorioso desde o seu nascimento. Porque a gente, quando tem um filho com síndrome de Down, a gente acha que o nosso filho não vai conseguir, que o nosso filho não vai ser como uma outra criança. E com o dia a dia a gente vê que ele vai conseguir sim, ser como uma outra criança. Então, Samuel, são vitórias pequenas que às vezes para uma mãe de uma criança chamada normal parece ser nada,
mas para a gente que é mãe de uma criança especial, é tudo. Então, Samuel sentar foi maravilhoso. Samuel conseguir andar. Samuel conseguir comer sozinho. Samuel acertar chupar um canudo. Samuel se alimentar sozinho. Samuel tentar balbuciar algumas palavras e se comunicar com sua família, né? O sorriso, né? Samuel conseguir fazer aquela coisa de fortalecer a musculatura do rosto dele e não ficar o tempo todo com a língua para fora, para mim também foi muito importante, porque não é que eu queira que ele tenha um aspecto de uma criança diferente do que ele é, né? Mas até mesmo pela segurança dele, né? Por como as pessoas olham para ele, porque isso de certa forma vai atingir ele de alguma forma. Ele ainda não percebe, mas ele vai perceber o que eu, como mãe, já percebo, a forma que a sociedade olha e julga, né? Meu nome é Simão Fito, sou atleta e faço faculdade de educação física, portanto, como somos, não me define.